Na imba salongeni lamenta hoto sampente ali basire na atividade de negócio. Lamentação, né? Hatosi Salon N9, Eligência do Santos Lopes, relacionado com a busca na B, Penitele Halo, Basirne Salon, e a quinta-feira, semana NEM. A mim lamenta, Duni, Robe, não sei, depende de polícia, era mais, psíquica, era mais, né? E depois, filha, tanto a minha salão, a nossa, né? A minha lá tem cronologia, não sei, a minha lá tem, né? A minha lá, a minha serviço em São Loloro, e né? A minha, a minha business, né? Agora, de repente, be polícia toma aí greve que tá me a meus latem la husutang pois termaso que nekan ali estudante sira ele kutuk ne bara foto tal estudante sira amira merami tu la mi bacareta ba ia canto ramba fui a me fui a tene que tagian o problema ne anesa ne mos anesa sira mai mos sa factus sira la hija ternyata bato he ne bane factus la hija ah em balu mas aluri lia ba fal ne ba dia fali a mi loke salon ene ne a mi sulan fali la barik mi oridari Ali mesti meru dari tinam be 12 tahun 13 tahun yang larang ni, ini pun setemi fali yang halu fali be. Saya ini nama latih ni, sedangkan kami lokem ni salon ni memang kami lokem ni pakote ida. Kau naba tesis fuk mana, feto, pinta fuk, sedangkan kau naba salonnya, ini pun kami lokem lokemos masas. Mebe iya ni kami lokem kami kriteria iya. Polícia Nacional Timor-Leste, liu si Departamento de Investigação Criminal, hala busca ba Salon Eni e a emite laran Sukuman Lewana, posto administrativo dong Aleixo, município dili, quinta-feira or sei, mais ou menos tuco sanu loresin ida roubalun. E a busca ne, penitele consegue assegura feto na ingualu, no humanain, rode lori ba iha comando geral Kaikoli, no entrega ba polícia unidade vulnerável, rode submete ba processo identificação. João Carlos Marito da Costa, GMN.